inicial e seguir, claro, com já o processo de produção. A visita dos técnicos foi acompanhada de perto pelo secretário-geral para Assuntos Económicos, Silvino Palma. O Centro Cultural do Príncipe acolheu um seminário sobre a divulgação dos terminais de pagamentos automáticos. O evento foi organizado pela Sociedade Gestora do Sistema de Pagamentos Automáticos de São Tomé e Príncipe. Trata-se de um serviço, segundo o Banco Central, que possibilita o pagamento de transações comerciais com cartões bancários de obra 24, com toda a comunidade e segurança, permitindo a transferência eletrónica de fundos diretamente para a conta associada ao Terminal de Pagamento Automático, chamados POS. O serviço já se encontra instalado no país há 6 meses e tem tido aderência por parte dos comerciantes. O administrador delegado do sistema destacou os procedimentos para a utilização do equipamento POS. Pedir ao banco comercial, cliente, seu banco comercial, que instale um deste aparelho no seu estabelecimento, através de um contrato, e a forma de manuseá-los e as vantagens e os ganhos que os comerciantes possam ter e a própria população da região autónoma do Príncipe possa ter com a instalação deste terminal de POS aqui na região. Falando dos ganhos, das vantagens, pode aqui citar alguns? Neste caso, tendo em conta que há, com esta nova tecnologia, nós já temos cá um ATM na região Autónoma do Príncipe e o negócio aqui na região Autónoma do Príncipe tem crescido com perspectiva de aumentar nos próximos tempos. A utilização dos ATMs tem um limite máximo diário de levantamento, que são 3 milhões por dia. Mas com a implementação dos POS, no lado das compras e de pagamento de alguns serviços, podem utilizar mais valor financeiro nas transações de compras e pagamento de serviços com este novo serviço. O seminário organizado pela Sociedade Gestora do Sistema de Pagamentos Automáticos serviu para melhorar os serviços de POS na região autónoma do Príncipe. No quadro das celebrações do 20º aniversário do Banco Internacional de São Tomé e Príncipe, os funcionários desta instituição bancária levaram a cabo uma ação de limpeza que culminou com a colocação de placas de identificação na Praça Alda Espírito Santo. Jardim Sum Secreta na Praça Alda Espírito Santo foi o local escolhido para uma intervenção do Banco Internacional de São Tomé e Príncipe, no quadro das celebrações do seu 20º aniversário. Tendo em conta que é uma praça que nós constatamos, deu-se-lhe o nome de Alda Espírito Santo, tendo em conta a pessoa que foi a dona Alda Espírito Santo, nós achamos que ela, a praça não estava com um rosto que pudesse ser condigno, portanto, com a pessoa da dona Alda Espírito Santo, e achamos que devíamos fazer qualquer coisa para melhorar esse rosto, melhorar a apresentação. Por isso é que nós decidimos fazer isso, mobilizamos o pessoal e os meios necessários, com o apoio da Câmara também de Estrada Grande, estamos a levar o processo a cabo, e pensamos que, de facto, a partir de agora, e depois colocamos placas para substituir as placas anteriores, que eram umas placas provisórias. Nós pedimos as competentes autorizações para a colocação da placa definitiva, acabamos de colocar, e, portanto, achamos que é algo merecedor e, pronto, por isso que nós fizemos. A Câmara Distrital de Água Grande, que também faz parte da Comissão dos Festejos do 20º Aniversário do Bistop, reconheceu o gesto do banco na limpeza do espaço e na colocação da placa de identificação da Praça Alda Espírito Santo. Nós propusemos que fosse ali a Praça da Poetisa Alda do Espírito Santo. Como sabe, nós devemos dignificar e honrar o nome da nossa matriarca. E aí estamos a fazer esta limpeza, tentando mudar o rosto do Sum Secreta, que também é um nome marcante da nossa cultura. Em representação da Unias, Albertino Bragança agradeceu o gesto do Banco Internacional de São Tomé e Príncipe pelo reconhecimento à figura da poetisa são-tomense, Alda Espírito Santo. Eu penso que é um gesto que se traduz também para o reconhecimento, digamos, aquilo que foi a vida de Alda Espírito Santo. E, para além disso, é um gesto que
serve para estimular o desejo que nós devemos ter todos de homenagear aqueles que em vida deram tudo em prol do seu país, tanto no domínio literário como no domínio, digamos, em todo o domínio público. Todos aqueles que tiveram, pelas suas atitudes em vida, gestos que contribuíram para dignificar o nome de São Tomé e Príncipe. Banco Internacional de São Tomé e Príncipe, contribuindo para o desenvolvimento sociocultural do país. O pintor Janique dos Santos apresentou ontem no Centro Cultural Português o seu primeiro trabalho individual de pintora. A exposição é uma forma de homenagear as figuras que fizeram história no mundo. A exposição de pinturas é do artista santomense Janique Santos. São 11 quadros que exaltam a memória dos grandes nomes do país e do estrangeiro. Janique Santos pintou estas figuras para chamar a atenção de que os memoráveis estarão sempre na memória dos povos. Os imortais, na medida em que há pessoas que simplesmente não morrem pelo fato de estarem sempre presentes na nossa mente. Estarem presentes nas nossas mentes devido aos seus feitos, né? Sim, precisamente devido aos seus feitos. Por exemplo, quando escuto uma música, por exemplo, de Cesária Évora, embora ela tenha falecido fisicamente, mas é ela que está a cantar. Quando leio um poema do Agostinho Neto, ou vejo um documentário que fala sobre a Bíblia Apocalíptica do Agostinho Neto, são essas pessoas. Portanto, são pessoas que marcaram a história, portanto, não morrerão simplesmente. Na exposição de pintura, o artista santomense pintou o presidente americano Barack Obama, o escritor brasileiro Jorge Amado, o célebre músico do reggae Bob Marley, a fadista portuguesa Amália Rodrigues e muitos outros. Eu estou a gostar imenso, digo-lhe, estou até muito surpreendida. Eu já sabia que o artista era muito talentoso, já tinha visto alguns trabalhos dele, mas na verdade ainda não tinha visto este conjunto, a não ser na fase de organizar aqui esta exposição. E devo dizer-lhe que estou muito impressionada, é um jovem com muito talento e eu acho que o Centro Cultural Português em São Tomé e Príncipe serve para isso mesmo, também para divulgar o talento dos jovens de São Tomé. E, portanto, só espero que tenha muita afluência à exposição e que enfim, em última instância, que o artista consiga vender os seus quadros e fazer um futuro na sua carreira. A exposição estará patente ao público durante uma semana no Centro Cultural Português. Com esta notícia, colocamos o ponto final a este espaço informativo. Em nome de toda a equipa, boa noite.